Ter um animal de estimação é um direito garantido pela Constituição Federal. Mas quem mora em locais onde a convivência tem regras, às vezes enfrenta problemas. Por isso, o Legislativo abriu as portas para debater os direitos e o bem-estar dos animais que vivem em condomínios. O debate foi proposto pelo deputado estadual Stephanes Júnior. Um levantamento aponta que a capital paranaense tem 10 mil condomínios onde vivem cerca de 100 mil cães. Muitos deles são alvos de conflitos e até de disputas judiciais. Eles se tornam, vamos dizer assim, ferramentas também entre condôminos que tem problemas entre si e acabam levando isso, colocando o animal como uma forma de exteriorizar isso, tá? Então, vou dar aqui um exemplo, cães que latem, tá? Muitas das vezes esses cães latem porque alguém força, vai na porta do apartamento e força esse latido e coisas nesse sentido. E tem também os cães que têm os latidos intermitentes, que aí a gente, com a sindicância, a gente tem que interagir democraticamente, de uma forma saudável, avisando, comunicando esses condôminos que esses animais, muitas das vezes eles latem porque eles ficam o dia todo presos, às vezes as pessoas não passeiam. Então a gente, vamos dizer assim, sugere passeios, sugere que a pessoa contrate um passeador de cães, o chamado dog walker, pet sitter, e outras ferramentas para que esse animal ele se tranquilize. Para o diretor do Conselho de Síndicos do Paraná, as regras devem estar bem claras. Os síndicos devem atentar para o que tem convencionado nos seus regimentos internos, nas suas convenções. Eles devem deixar regras claras de convivência, né, entre os condôminos que têm e os que não possuem, né, os animais. Fazendo com que evitem, né, hoje um dos maiores problemas que nós temos em condomínio são as pessoas que não possuem os animais, né? Então, deixar a regra clara, e o animal, ele só vai causar algum transtorno ali quando envolve a questão da segurança, envolve a questão da saúde animal, né? Então, tem que deixar regras claras nos seus regimentos internos para que eles possam, tomar algumas providências, né? Uma das maiores preocupações é com o bem-estar dos bichinhos. Os maus-tratos aos animais vão desde o confinamento, abandono, até as agressões. Aqui no estado do Paraná, é na Secretaria Estadual do Meio Ambiente e na cidade de Curitiba, na Secretaria Municipal do Meio Ambiente. Só acessar a internet, tem o telefone, tem vários meios de comunicação.